E aí, meus amigos, o que acharam do esquenta para nosso GP em casa de amanhã na corrida sprint? Como de costume, Interlagos sempre proporciona ótimas corridas, as melhores da temporada. E mesmo com menos voltas, a corrida sprint de hoje foi cheia de emoções e ultrapassagens incríveis durante toda a corrida. Mas quero saber de você, qual foi o melhor momento da sprint? A ultrapassagem de Hamilton sobre Verstappen? Magnussen lutando para se manter na frente? Ou a disputa sensacional com Verstappen, que deu a George Russell a vitória na corrida sprint do Brasil? Quero saber a sua opinião aqui nos comentários.